Fala galera, beleza? Aqui é Davi Gamer. Hoje estamos aqui com mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos reagir a Emily Vick. Deixa muito like, gente. Deixa muito like mesmo. Então vamos começar. Vamos começar, gente. Passamos 24 horas sem falar. Desafio extremo, reagindo a Emily Vick. Mas espera, gente. Eu tenho uma coisa para falar com vocês. Essa é uma coisinha básica. Gente, pra quem não sabe, eu tenho uma prima que se chama Maria Alice. E ela tem um canal, porque eu criei também. Eu botei o primeiro. Ela tinha um canal com 11 inscritos. É pouco, é. Mas pelo menos era inscritos. Mas, gente, a conta dela foi banida. E ela teve que criar outro canal. Então vocês tenham que ajudar ela. Vai lá no canal dela, eu vou falar que é @MariaAlice. É um traço aqui em cima, né? Aquele traço embaixo não, um traço em cima, flutuando. E o Y, não sei falar muito, 7 e o E. Aí já vai aparecer o canal dela. Tem a foto dela que é meio torta. E ela tem 4 inscritos. Sai daí, mente poluída. Tem 4 inscritos. Então vai lá no canal dela, ajude ela. Então vamos começar a reagir o vídeo. Vamos parar de enrolação. Mas deixa muito like, se inscreve no canal dela, comenta. Faz tudo por ela. Tchau. Vamos lá, né? Começar a reagir. Vamos começar, gente. Reagindo. Vamos reagir a Emily Vick. Passamos 24 horas sem falar, desafio extremo. Como eu já falei a vocês, a minha prima perdeu o canal. Foi uma tristeza, mas pelo menos ela vai criar outro. Porque ela já tem 4 inscritos. No outro ela tinha muitos vídeos. Só tinha 11, ela pode melhorar. Vamos lá, gente. Reagir a Emily Vick, vamos parar de enrolação, mas deixa muito like, se inscreve no canal dela. Faz tudo. Porque ela vai amar tudo isso. No vídeo de hoje vamos passar 24 horas sem falar. Tô com a fita na boca. Já começaram a brigar. Já começou assim já. Começou assim. Começou assim já. Começou assim. Começou assim. Todo mundo com fita na boca, meu Deus. Eu tô amando esse vídeo. Explica o vídeo! Ninguém tá virando. Não, meu filho, vai. Pode explicar, depois a gente conversa de novo. Depilou a cara do Vale. Vamos lá, gente. Hoje a gente vai passar 24 horas com essa fita na boca sem poder falar absolutamente nada. Não pode falar, querido. Hoje ninguém vai me interromper, porque não tem ninguém. Eu não posso falar. Por que ele tá sem fita na boca? É o seguinte, gente. Agora cada um tá fazendo uma estratégia pra poder se comunicar sem poder falar. E eu não tinha que falar. Ai, gente, eu não tô conseguindo nem falar, gente. Eu acabei de agora. Que isso, Emily? Entendi. A Emily Vick não vai falar porque antes era o VOD que comandava o vídeo. O que é isso? É cola? Cola na boca? Eu vou usar o Google Tradutor. Vou tirar a fita. Olha, tem batom. Não, foi inteligente. Aí a pessoa foi inteligente. Gente, pra quem não viu, apareceu um anúncio. Só que você não deve estar vendo. Eu vou lá, gente, dar desafio pra cada um e atrapalhar todo mundo, porque eu posso falar. Vixe, não vai disso, Emily Vick. Nossa, agora a Emily Vick se superou, hein? Superou a Emily Vick. Vamos. Que isso, Emily Vick? O medo da Emily Vick.
pausa. Nossa, ô cara, eu tenho uma coisa pra falar a você. Vamos ver, gente, o que o Robson tá fazendo. Oh! Não, amigo, não! Fica rabiscando a parede desse jeito! Amiguinho, não pode! Amiguinho, para! Gente, o Robson tá rabiscando, fazendo A, B, C, D. Uma boa ideia! Quê? Dá pra repetir? Quê? Não. Eu tentar entender o que ele falou. Não. Não repita isso, cara, pelo amor de Deus. Falou! Não pode Vou te dar um falar. beijo. Como assim, Rob? Ô, gente, ele acabou de falar que eu sou o seu tradutor. Repete, por favor. É isso aí. Amiguinho, mas pensa daqui, essa ideia vai dar certo? S-I-E-M. Sim. Minha irmã, ela tá brigando com você? Ela tá brigando? Vê que não fez menor. Vê você. Nossa, velho, eu sou muito ruim. Alguns centímetros depois. Eu te conheço, Gente, vou me declarar pro Void. Ele vai tocar violão enquanto eu falo. Olá, tô usando o Google Tradutor. Ele falou que tá bom. Tô ficando muito estressada com esse negócio. Porque eu sei que não pode falar, mas tipo assim, a minha voz, ela precisa gritar. Ei! Você falou! Ele falou que você é feio. Eu sei que você ama a Vitória. Eu sei que você ama. Eu sei que eu sou bonito também. Não precisa ficar me elogiando. Por que você tá me elogiando assim? Eu sei. Me dá um abraço. Eu sei. Me dá um abraço. É o seguinte, gente, usando essas estratégias aí de vocês, meia boca, velha pode, é fácil. Mas eu quero ver sair na rua e conseguir se comunicar com as pessoas. É isso mesmo. Cadê seu tradutor? Vamos começar de novo, gente. Já passamos os 3 anúncios. É a mosca que pisou no meu Costa. Tenho certeza que qualquer coisa pode separar-nos. Não foi isso que disse. Vê se é minha dor de barriga. Você não ama ele? Você quer comer milho? Ah, você quer comer pipoca. Eu também sei. Pera aí que eu tô indo. Menino, é o seguinte. Meu filho, você vai explodir. Olha esse... É o seguinte, eu te trouxe num lugar público porque eu estou com fome e você vai ter que pedir uma comida sem carne, porque eu não como carne, eu sou vegetariana e eu não vou poder te ajudar em nenhuma palavra. Eu só vou ficar observando. É fácil. Eu
Ah lá, gente, meu amigo já tá ali pedindo um pedaço de queijo pra mim, porque isso daqui é loja de queijo. A cara do cara. A cara. Pera, não foi isso que disse. Vê se é a minha dor de barriga. Você tá chamando ele de cocô? Uai, gente, mas ele deu uma peça de... Uai, não tô entendendo. Amigo, eu não como carne. Amigo, mas... Gente, ele tá dando um ovo. Mas, gente, eu não como... Ô, Robson. Gente do céu, tá dando tudo errado. É a mosca que pisou no meu costa. Tenho certeza que qualquer coisa pode separar-nos. Ele falou que para o seu pedido de desculpa ele quer um picolé e um hambúrguer. Conseguiu pegar o queijo? Conseguiu? O queijo? Amigo, o queijo. Amigo, o queijo. Eu vi que ele deu pra mim lá, mas eu acho que você falou não, né? Amigo. Sem carne? Com carne. Qual carne? Amigo, não vale, não vale. Você me deu um pedaço de... Eu quero burlar as regras. Promete que não conta. Então você quer falar e quer que eu não conte porque eu sou a jurada. Tá bom, amigo. Não estamos contando mais. Perdeu! Você é amiga. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Acho Meu que amiguinho ele perdeu porque ele Não falou. perdi não, não falei, não falei nada. Eu perdi porque o meu tradutor não sabe fazer nada direito não, meu filho. Mas por quê? Boa noite. A pipoca que você me pediu. Eu tava falando que você é burro, você não consegue entender nada que eu falo. Eu tentei falar uma declaração, você não foi. Tentei falar que ela tá falando errado, você não foi. Você deve... Mas se bem que a pipoca também vai ser aceita. Sai daqui, vai. Dá um pouquinho. Pipoca é legal também. E a gente é dois. Acho que ela tá falando que ela venceu. Ou que ela quer um picolé de milho. Não, fala, né? Não tá. Gente, apareceu 4 anúncios nesse vídeo. Aparamente poluída. 4 anúncios. Ô, cara, eu não tô aguentando mais. Mas como eu falei, se inscreve no canal lá da minha prima Alice. Deixa muito like dela. Deixa do meu também. E... eu tô cansado. Tchau. Ainda tenho que editar o vídeo.